Glória a Deus. Aleluia. Vem, irmão Crispim. Aí depois vai revezando aqui os irmãos para sentar. Glória a Deus. Deus seja louvado. Amém. Amém. Iniciamos esse santo culto de louvor a Deus no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Quem sente pode chamar um hino. 39, irmão. 39. Glória. 9. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória ao teu nome. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus.